Fala pessoal, PG aqui para mais um vídeo aqui para o canal Espaço Pesca. Hoje nós vamos fazer o teste dessa isquinha aqui, ó. Eu já trouxe essa isca para vocês. Essa aqui é a Cruel da KV. Só que essa aqui é cor exclusiva aqui do Espaço Pesca. Esse rosa mais claro, rosa transparente, com um detalhe aí amarelo nos olhos, né? É uma isca muito bacana. Pega demais, e essa cor aqui deu muito certo, que é a Cruel da KV. Bora colocar ela na água pra gente ver o que a gente consegue acertar e fazer, tá pessoal? Hoje eu tô usando para essa pescaria a Angler 12 libras, vara Angler 5.6 pés, 12 libras. Tô usando essa belezura de máquina aqui. Essa aqui é a Black Hunter da Lisa de Fish também. Linha 017 Midori da Dyson e Fluor Carbon 033 também da Lizard Fishing. Vamos colocar essa belezura na água e vamos ver como que ela se sai. É, para papa todos, pega demais, ela é muito boa. Agora nós vamos fazer o teste dessa cor exclusiva também para Cruel, Cruel da KV. Bora lá, bater uns pontinhos aí. Aquele cantão. Mas essa isca nada pra caramba. Você consegue fazer a chamadinha, dar aquela zaradinha. É legal essa isca pra trabalhar, pessoal. Essa isca pra trabalhar é bem legal. E a carretilha arremessa demais a conta. Olha onde eu botei essa isca. Pegou uma sujeira lá. Aí pegou um pau. Pera aí. Você consegue imprimir vários tipos de trabalho, você percebeu? Você consegue trabalhar na minha água, você consegue fazer esticadinha. É muito legal essa isca. Tem que jogar lá dentro da gamboa. Isso aí de no mínimo 30 metros. Por baixo. Com facilidade. Essa carretilha é muito boa, pessoal. É muito boa. Eu usei muito tempo essa carretilha. Mas muito tempo. Ó, tá tendo peixe lá, ó. Bateu de novo, pegou e soltou. Peixe pequenininho, viu? Mas bateu. Vamos lá de novo, porque pode ser que tenha algum maiorzinho lá, né? De novo, bateu e pegou. Um robalo. Ah, soltou. Um robalo, acho que do tamanho da isca, pessoal. Maior que a isca não era, não. Depois de chuva, geralmente a pescaria boa é a pescaria de mar. Com o tempo melhora, o peixe volta a se alimentar. Mas na maioria das vezes não é pescaria de mangue, né? Porque, principalmente se você tem aí uma ligação de serra, né? Ó, pegou. Ó o tamanho. Ó o tamanho. Ó o tamanho da criança. Ah, meu Deus do céu. Você é brabo, hein, viu? Você é muito brabo, viu? Muito brabo. Muito brabo pro teu tamanho. Pera aí que eu já vou soltar você. Deixa eu só soltar direitinho, porque a garateia é tão grande pra você que pegou nos dois lábios. Aí.
que bonito. Vai, mergulha. Aê. Mas já encontramos um. Vamos ver se a gente encontra o maiorzinho. Levinha, bonitinho esse aqui. Pro dia de hoje, bem bonito até, pra falar bem a verdade. Já é até um peixe grande pra água doce do jeito que tá. Aqui, esse doido. Já vou soltar você. Abre a boquinha, abre. Então, pessoal, é isso aí, vai, bora pra casa, vai crescer mais. Bom, pessoal, essa, só arrumar o barco aqui, essa é a Cruel, transparente, com rosa claro e detalhes aqui no olho e no rabinho de amarelo, tá? Essa isca, essa cor, inclusive, é exclusiva aqui do Espaço Pesca. Tá mais do que provado. Eu já tinha mostrado o teste da Cruel, só tô mostrando para vocês essa cor. Você viu que a cor de água tá bem escura e mesmo assim ela pegou. Nós tivemos aí o total umas 5, 6 ações, pegou 2 peixes. Inclusive um deles não, mais um terceiro que escapou, soltou do anzol. Muito boa essa isquinha, vale muito a pena. Lembrando, hein, pessoal, espero que vocês tenham gostado da Black Hunter. Deixa eu puxar, só tirar desse pau aqui, senão a câmera woman vai ficar com galo na cabeça. Pessoal, não esquece da Black Hunter, essa carretilha aqui é fantástica, arremessa pra caramba. Todos os links referente ao material que eu usei tá aqui na descrição do vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, não deixe de dar aquele like pra gente que é muito bom. E se inscreva no canal se você não é inscrito. Valeu, pessoal, até o próximo vídeo. Fui! We'll be right back.